No vídeo de hoje eu vou apresentar para vocês 27 tipos diferentes de motocicletas. Então já se inscreve no canal, deixa seu like, ativa o sininho para receber notificações e deixe seu comentário. Sem mais delongas, roda a vinheta. Olá pessoal, tudo bem? Meu nome é Eduardo, sejam bem-vindos ao canal Brasil Duas Rodas. Um canal para você que é amante do motociclismo, não importa a cilindrada da sua moto, não importa onde a fabricação da sua moto, não importa a sua idade. Se você é amante do motociclismo, você está no canal certo. Aqui você vai encontrar dicas de pilotagem, mecânica, segurança, viagens e cultura. Então já se inscreve no canal, deixa seu like, ative o sininho para receber notificações e deixa seu comentário. Como eu sempre falo, o comentário de vocês fomentam vídeos bacanas como esse aqui. Você sabia que vários fatores são determinantes para a escolha de uma moto? Por exemplo, personalidade, estilo de vida, propósito, necessidade, grana, entre outros fatores. Mas você sabe o que define o estilo de uma moto? Você pode estar dizendo motor, quadro, tamanho, carenagem, pneus, banco, guidão, velocidade. Na verdade, a combinação deles classificam três fatores principais, que são design, velocidade e o terreno por onde você vai andar com a sua motocicleta. Baseado nisso, eu fiz esse vídeo mostrando 27 tipos diferentes de motocicleta. Alguns modelos são bem característicos e se enquadram em uma categoria, já outros são a própria categoria. E a lista, ela é imensa. Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo a lista desses 27 modelos de motocicletas, junto com meu e-book gratuito, Mecânica Básica de Motocicleta e a planilha completa de viagem. Em primeiro lugar em nossa lista estão as motos cruiser. Com um design bem característico das motos americanas antigas, elas foram feitas para o conforto do motociclista em longas viagens. Geralmente os pés ficam mais para frente e os braços para o alto enquanto se pilota. Em segundo lugar em nossa lista estão as motos custom. As motos custom são da família das cruiser, porém com algum diferencial customizado pelo próprio dono ou pelo fabricante. Geralmente, alguns fabricantes lançam uma versão custom de uma moto já existente para os clientes mais exigentes que querem certa exclusividade. Elas são lançadas com poucas unidades no mercado ou de acordo com o pedido do cliente. Em terceiro lugar estão as motos roadster. Além do conforto, as motos roadster trazem mais potência para quem gosta de acelerar nas estradas. Sua característica mais marcante é que ela tem menos carenagem e mais potência para entregar. Em quarto lugar estão as motos Scrambler. Ela é muito parecida com a tradicional Café Race, porém ela aguenta o tranco em outros terrenos além das pistas. Tudo isso se dá por conta do sistema de amortecimento dos seus pneus. O visual retrô dela, mesmo nas versões mais recentes, dá um destaque diferenciado. Em quinto lugar nós temos as motos Bomber. A moto Bomber continua com o visual mais retrô de todas, mesmo as lançadas recentemente. Elas são inspiradas nas motos de guerra que fizeram sucesso na década de 30 e 40. Uma característica marcante é o banco pequeno onde não tem espaço para o garupa. Em sexto lugar nós temos as motos Café Race. Café Race são as motos de corrida da década de 50 e 60 que fazem sucesso até os dias de hoje. Hoje o design mudou um pouco. Por isso é muito comum pessoas customizarem suas próprias Café Race para ficar com o visual daquela época. Em sétimo lugar nós temos as motos Chopi. As motos Chopi são mais interessantes quando são customizadas. Elas são feitas para realmente chamar atenção, seja pelo motor, seja pelo guidão ou pelo garfo. Essas motos são bem características e é muito fácil de identificar. Quem tem uma Chopi tem mais do que um veículo, tem toda uma cultura de lifestyle em duas rodas. Em oitavo lugar nós temos as motos off-road. Off-road é uma categoria bastante ampla, que significa fora da estrada, ou seja, motos para andar em outros terrenos. O que determina a classificação das motos off-road são detalhes. Enduro, no caso, é apenas um tipo de competição fechado que são disputados com essas motos. Em nono lugar nós temos as motos dual sport. As motos do estilo dual sport são híbridas e podem ser usadas tanto em off-road como on-road, em ambos os casos de forma super confortável. Tanto é que no visual ela possui um pouco dos dois, tanto off-road como on-road. Há diversas motos dual sport com diferentes tamanhos, design e cilindradas. Se interessou, vale a pena pesquisar mais a fundo sobre esse tipo de moto e suas características. Em décimo lugar nós temos as motos Fanbike. Fanbike também é uma moto off-road, porém mais robusta e com mais potência do que a dual sport. Ela é muito usada como utilitária por conta de suas características.
Em 11º lugar, nós temos as Big Trails, um estilo de moto que vem ganhando cada vez mais espaço. As Big Trails são motos robustas e potentes, com excelente benefício na hora de pegar estradas por conta do conforto que ela traz para o piloto e para o passageiro. Suas características principais ajudam também em terrenos pro e off-road ou trail, como o próprio nome diz. 12º lugar, motos Max Trail. As Max Trail são mais potentes do que as Big Trail, preferida para quem quer ter uma moto para andar com conforto pelas estradas. Em 13º lugar, nós temos as Motard. Quando eu disse no começo desse vídeo que cada vez novos modelos vão surgindo, as Motard são a prova disso. Conhecidas também como supermotos, elas são uma mistura de vários estilos, ora com característica mais off-road, ora com característica mais on-road. Elas não têm muitos fãs como outros modelos, mas se destacam também no mundo do motociclismo. Em 14º lugar, nós temos as motos Street ou Moto City. O custo-benefício dessas motos são os melhores por serem mais baratos e mais econômicos. Mas nem tudo são flores. No Brasil, são também as motos mais roubadas, infelizmente. Há muitas cilindradas como um exemplo, mas nesse vídeo eu procurei a mais popular, que é a CG Titan. Em 15º lugar, nós temos as Motos Club, mais uma moto popular que continua fazendo sucesso pelo baixo preço e por ser muito fácil de pilotar. Ela é uma mistura de motoneta, scooter e moto street. Na foto, muito bem representada pela Honda Beach, que teve seu boom no início dos anos 2000. Em 16º lugar, nós temos as motonetas. As motonetas ficaram mundialmente conhecidas como Lambretta ou Vespa. Clássica em países como Itália, essas motinhas são super estilosas e voltaram com visual moderno e retrô para saciar o público mais saudosista. Em 17º lugar, nós temos as scooters. Scooters já se tornaram tradicionais. Evolução das motonetas. Hoje já existem scooters com cilindradas mais altas, com mais robustez e muito mais modernas. O design é considerado moderno e há diversas scooters elétricas espalhadas pelo mundo. São muito comuns nas grandes cidades como Rio e São Paulo. 18º lugar, as motos Naked. As motos Naked são esportivas com menos carenagem. Para quem tem espírito aventureiro, de velocidade e quer um design mais agressivo, são ideais. Outro estilo que tem bastante adepto por conta da sua versatilidade, boa na cidade e na estrada, na foto, a mais representada dessa categoria são as motos CB500. 19º lugar, moto Street Fighter. Segundo a Wikipédia, a Street Fighter foi criada para rachas em centros urbanos. Também com pouca carenagem, quase uma naked, ela recebe um motor ainda mais potente. Em 20º lugar, nós temos as motos esportivas. As esportivas são tradicionais motos com aerodinâmica especial para atingir uma velocidade altíssima. Hoje as principais corridas de pista usam motos esportivas com muito sucesso. As grandes marcas também passaram a comercializar esse estilo de moto devido à solicitação do seu público. Elas possuem tecnologia para garantir a segurança e motor potente para atingir grandes velocidades. Em 21º lugar, temos as motos super esportivas. As super esportivas são motos com maior exclusividade que vêm direto das pistas para as ruas. Maior potência e com praticamente o mesmo desempenho que nas corridas, essas são máquinas fantásticas. Motos Touring. Para quem quer viajar com conforto e tranquilidade, existem as motos Touring. Essas máquinas são grandes, quase como carros, e com grande potência para aguentar grandes pesos e longas viagens. A foto já fala por si só. Em 23º lugar, nós temos as motos Touring esportivas. A versatilidade é a grande característica das motos Touring esportivas. Alguns modelos dessa categoria são feitos exclusivamente pensando em viagens. Por isso apresenta o para-brisa mais alto e o assento em uma posição que oferece muito mais conforto para o piloto e para o garupa. Em 24º lugar, nós temos as motos Bagger. Dentre as principais características dessas motos, estão os bagageiros laterais alongados e fechando com paralama traseiro quase tocando o solo. Elas possuem carenagem frontal grande e roda dianteira bem maior do que a roda traseira. Outro detalhe típico e exclusivo desse tipo de motocicleta estão na parte de acessórios e mecânicos. Na 25ª posição, nós temos os triciclos. Hoje essas máquinas de três rodas estão cada vez mais modernas e estilosas, com design inspiradores. É muito comum ver esse tipo de máquina em cidades com pouco trânsito ou em algumas cidades da Europa. Na penúltima posição, nós temos os quadriciclos. Muito comuns em sítio e praia, os quadriciclos 4x4 são uma diversão à parte que vão muito além de ser útil e divertido. Em último lugar, na 27ª posição e não menos importante, nós temos as motos Sidecar. Essas motos são um clássico,
Elas vêm com uma espécie de carrinho acoplado na sua lateral. Eu não conheço uma marca que fabrica esse tipo de moto, a maioria são customizados. Elas são muito comuns de ser encontrada em filmes e desenhos típicos ou clássicos de épocas. É um estilo de motocicleta que ficou e marcou história. Esses foram os 27 modelos diferentes de motocicleta. Lembrando que eu vou deixar a lista de todos esses modelos aqui na descrição do vídeo. Você também vai encontrar aqui na descrição do vídeo o meu e-book gratuito Mecânica Básica de Motocicleta e a planilha completa de planejamento de viagem. Você também encontra esse e-book gratuito no QR Code que está aqui do lado. Pessoal, se você gostou do vídeo, se inscreve no canal, deixa seu like, ative o sininho para receber notificações, deixe seu comentário. Já que, como eu sempre falo, o comentário de vocês fomentam vídeos bacanas como esse aqui. Um abraço e até o próximo vídeo.